Para tocar essa música, usaremos o segundo dedo nas teclas pretas. Cada grupo começa com a mão direita na mãe e a mão esquerda no pai. Essas duas notas vão se alternar. A primeira parte a gente vai abrir e tocar juntas. Segunda parte a gente vai abrir e tocar só a mão esquerda. Agora começa igual e a gente vai tocar junto e abrir. A próxima é igualzinha à primeira. Abriu e tocou junto. Igual a segunda. Tocou só de baixo. Essa última, ela é diferente, porque em vez da gente abrir, a gente vai fechar.